SESC Mediações, o podcast sobre arte, educação e mediação cultural do SESC. Essa é uma realização do projeto SESC Mediações Arte e Educação, que promove ações de mediação com diversos públicos nas programações de cultura realizadas pelo SESC em todo o Brasil. A vida acontece com arte, cultura e educação. A vida acontece com o SESC. Bem-vinda, bem-vindo e bem-vindes ao podcast SESC Mediações Arte e Educação, um projeto do SESC Nacional realizado em rede com os regionais, e essa é a produção do SESC Maranhão. A proposta trata da composição de ações de mediação cultural em arte e educação, orientadas pelo Marco Referencial de Arte e Educação e em diálogo com as áreas que compõem o programa Cultura. O projeto dinamiza a realização de fóruns digitais, diálogos sobre questões do campo da arte e educação, produção de materiais educativos culturais e processos de relação, mobilização e ativação artístico-cultural com os variados públicos que praticam os espaços do SESC. Eu sou Carol Aragão, arte educadora e produtora cultural, e vou te acompanhar neste primeiro episódio, onde a gente vai falar sobre teatro épico, protagonismo e sobre uma visita muito especial de um certo dramaturgo alemão a uma escola no Maranhão. Quer saber mais? Então fica com a gente até o final desta série imperdível, composta por 2 episódios. E para nos contar tudo sobre essa visita, teremos uma convidada especial, a arte educadora Idaiana Neves. Oi, Idaiana! Oi, olá, Carol! Chega junto! Muito bom estar aqui com vocês! A Idaiana irá compartilhar com a gente a sua experiência com o trabalho desenvolvido em sala de aula com seus alunos, que teve como objetivo refletir sobre o protagonismo e as relações sociais a partir da análise da ópera escolar Aquele que Diz Sim e Aquele que Diz Não, peça didática de Bertolt Brecht. Contaremos também com relatos de alguns alunos nos falando como foi participar desse processo. Mas deixa eu apresentá-la devidamente. Idaiana Neves é mestre em arte pelo programa ProfArte da UFMA, especialista em gestão escolar com ênfase em coordenação e orientação escolar pela UNOPAR, Universidade Norte do Paraná, e graduada em educação artística pela UFMA. Há 12 anos é professora de arte e durante sua trajetória na graduação participou do grupo teatral Chibé Companhia Cênica, formado por estudantes do curso de teatro da UFMA, que se propunha a estudar teorias teatrais como teatro pós-dramático, o teatro épico, entre outros. Já tinha um pezinho lá no teatro épico, né? É, já. Também atuou como produtora cultural através do SESC no Maranhão, nos projetos Aldeia SESC Guajajara de Arte e Balaio de Sotaques, nos anos de 2008 a 2013. Desde 2016, é professora da Rede Pública do Estado do Maranhão, SEDUC. Atualmente, integra o quadro de professores do Centro Educa Mais Menino Jesus de Praga, situado no bairro da Cidade Operária, em São Luís. Ufa! Ufa! Uma longa trajetória. É, uma trajetória extensa que vai perdurar. Seja bem-vinda, Idaiana. Oi, gente. Oi, Carol. Um prazer estar aqui, podendo compartilhar com vocês um pouquinho da experiência de como foi trabalhar Brecht em sala de aula com os meus alunos. É uma grande honra estar aqui. Obrigada também pela presença. E antes da gente iniciar a nossa conversa, eu gostaria de apresentar também a mini bio do ilustre dramaturgo visitante. Sim. Não é todo dia, né? É. Eugene Bertolt Friedrich Brecht é um dos autores alemães mais importantes do século XX, especialmente nas suas facetas de dramaturgo e de poeta. De formação marxista, dava grande importância à dimensão pedagógica das suas obras de teatro. Contrário à passividade do espectador, sua intenção era formar e estimular o pensamento crítico do público. Para isso, servia-se de efeitos de distanciamento, como máscaras entre atos musicais ou painéis nos quais se comentava a ação. Brecht expôs em escritos de caráter teórico e encenações modelares essa nova forma de entender o teatro.
Sua obra exercia forte influência no teatro contemporâneo, o que o tornou conhecido mundialmente. Suas principais obras são Um Homem é um Homem, Mãe Coragem e Seus Filhos, A Vida de Galileu, Seu Puntilho e Seu Criado Mate, A Resistível Ascensão de Arturo Uy, O Círculo de Giz Caucasiano, A Boa Alma de Setsuan e Santa Joana dos Matadouros, inclusive essa eu ensinei na universidade. Que legal. E a Ópera dos Três Vinténs. Neste 2023, comemoramos os 125 anos do seu nascimento. A contemporaneidade dos seus pensamentos atualiza-se pela versatilidade e sofisticação de uma percepção aguda das engrenagens sociais que compõem a cultura e, consequentemente, a arte e a política que marcaram o século XX. Poderoso. Poderoso. O homem era poderoso. Mas vamos à primeira pergunta. E acredito que a pergunta que instigou e deu início a tudo. E Dayana, por que Brecht visitou minha escola? No caso, a sua escola. Bem, essa é uma pergunta que eu fiz para os meus alunos, né? E para entender bem como tudo isso começou, por que, que eu pensei em Brecht, eu vou aqui fazer um retrospectozinho, contar um pouquinho de uma historinha. Fica à vontade. Que é entrar nessa escola de tempo integral, porque esse trabalho acontece lá no Centro Educar Mais Menino Jesus de Praga, na cidade operária, e ela é uma escola de tempo integral. E dentro do modelo da escola que ela segue, que é o modelo da Escola da Escolha, uma escola criada lá em Pernambuco, em 2003, ela tem como objetivo principal transformar um aluno e o seu projeto de vida. E para isso, esse aluno precisa ser protagonista da sua história. E é interessante quando eu comecei a conhecer o modelo e a proposta, a primeira pessoa que veio à minha cabeça foi Brecht. Quando eu comecei a ler, estudar sobre a escola, essa proposta que estava sendo implementada no Maranhão, porque o Brecht pede isso, né? Ele quer que o público deixe de ser passivo e se torne atuante. É o que se pede nessa escola, para o aluno ser atuante e ser protagonista. Então, essa ligação veio logo de imediato. Só que foi amadurecendo depois com o tempo. Essa ligação, eu via muito em todas as coisas que a escola fazia, as ações. Nossa, isso aqui... O Brecht, com certeza, pensou numa coisa assim parecida. Por exemplo, a escola tem muito das salas temáticas. O menino sair da sala, não é mais o professor que troca de sala, é o aluno. Então, isso quebra. E eu via no Brecht, por exemplo, quando o Brecht vai fazer a encenação e ele mostra todo o aparato cênico pro espectador. Isso faz uma quebra, faz uma estranheza. Então, eu digo, nossa, nesse momento, o aluno sai do seu lugar de conforto e é ele que vai procurar. Então, é um outro momento de estranheza. Então, isso me fez pensar muito no Brecht. Mas, para a proposta mesmo da... Porque é uma disciplina eletiva, né? Essa é onde começou todo o trabalho. Então, para criar essa proposta de uma disciplina eletiva, eletiva de base, eu fiquei pensando... E daí, Ana, tu estás falando sobre eletiva de base, mas explica pra gente, pro nosso público, o que seria uma eletiva de base. Ok, então, uma eletiva de base, ela é um componente curricular da parte diversificada do currículo da escola de tempo integral. Explicar melhor para vocês. A escola de tempo integral, ela tem um currículo que é dividido na formação geral básica, que tem as disciplinas de português, matemática, filosofia, todas as disciplinas, e tem a parte diversificada do currículo. Aí, dentro da parte diversificada, a gente vai ter práticas laboratoriais, aulas de projeto de vida, aulas de estudo orientado e eletivo de base. Tá? Entendi. São disciplinas optativas. O aluno tem a opção de selecionar uma ou outra e ele tem isso a parte do horário de aula que ele tem das disciplinas básicas. Seria isso? Bem, a parte diversificada, ela não é optativa, né? O aluno tem a FGB e a parte diversificada. Só a única disciplina da parte diversificada que o aluno escolhe qual é que ele quer cursar é a eletiva de base. Então, as outras ele é obrigado a fazer. Ele é obrigado a ter estudo orientado, ele é obrigado a ter projeto de vida, né, prática laboratorial. Agora, a eletiva de base, ele escolhe. Ela é uma disciplina multisseriada. Tá? Deixa eu explicar o que é o multisseriado. Explica, por favor.
O multisseriado quer dizer assim, eu tenho uma disciplina, né, onde eu tenho alunos do primeiro, do segundo, do terceiro ano do ensino médio. Entendi. Tá? Então fica assim, é feito, os professores projetam as disciplinas pensando no sonho dos alunos, no interesse deles, a gente cria a disciplina, né? E vocês têm liberdade para isso? Sim, a gente tem a autonomia, liberdade. Autonomia, no Sim. caso. Total autonomia para criar o que a gente quer trabalhar com os alunos. Mediante também aos interesses deles. A gente tem a professora de projeto de vida, ela faz um apanhado de todos os sonhos dos alunos, os interesses. O que eles querem ser no futuro? Uma escuta dos alunos. Isso, faz uma escuta e repassa para a gente. Então a gente vai vendo os interesses. Ah, tem tantos alunos que são interessados em teatro. E também tem clube de teatro na escola. Tem clube de dança, clube de música. Então a gente vai criando as eletivas pensando nisso que a escola já propõe para os alunos, né? Para criar essa eletiva. Aí a gente faz um feirão mesmo, uma feira. Os professores apresentam, tem professor que faz slide, tem professor que se veste com um personagem, faz uma feira, chama a atenção dos alunos. E tem que ter um nome interessante à eletiva, tem que chamar a atenção, curiosidade dos alunos, entendeu? E aí o aluno, ele vai nessa feira, no feirão, e olha todas as opções de eletiva, um cardápio. E aí ele escolhe qual é a que ele achou mais interessante. Ele tem três opções, então ele escolhe três. E aí a gente vai, a gestão da escola, na verdade, faz a inserção dos alunos mediante e vai fechando o número de alunos de cada turma. Ah, que incrível. Então, trabalhar a autonomia do estudante, esse processo, né? De você poder escolher. Porque, olha, se você pensar, no currículo já vem todo amarradinho. Né? Você entra na escola, você já sabe quais são as disciplinas que você vai cursar até o final do ensino médio. Mas você tem as eletivas, elas são semestrais, tá? Então elas duram um semestre, 4 meses. Então você, por ano, você faz 2 eletivas de base. Em 3 anos você faz 6 eletivas, né? Agora eu fiquei curiosa. Como foi que tu te apresentou nesse feirão para atrair esses meninos? Então, como é que eu me apresentei nesse feirão? Eu peguei uma poesia de Brecht, peguei um vídeo, na verdade, que tinha na internet com uma poesia de Brecht, e apresentei para os alunos, né? Porque a pergunta... o título da eletiva era "Por que Brecht visitou minha escola?". Então, ele já começa ouvindo uma poesia dele. Aí, para saber quem é esse... Primeiro, ficou uma curiosidade, a pergunta... Já é para causa dessa curiosidade de uns alunos. Quem é esse cara? De onde veio? Por que que ele tá nessa poesia? É intertexto o nome da poesia. E ele fala justamente dessa questão de eu não me importei com o outro. Estavam perseguindo os trabalhadores. Eu não sou trabalhador, então eu não fiz nada. E aí vai indo, né? Até o momento que levam ele. Estão me levando, ninguém faz nada. Então, essa poesia é muito legal, que justamente para chamar a atenção dos alunos. Quem é essa poesia? Quem fez essa poesia e tudo mais? E eu já explica, vai ser teatro. E aí a galera que tiver interesse se inscreve, né? É uma poesia que atravessa, né? Isso. E aí foi essa a ideia. Mas a proposta da minha letiva era criar um espaço de experimentação cênica com os alunos. Então compartilha com a gente como é que tu desenvolveu essa proposta. Tá, porque assim, se a gente vai pensar bem o tempo de ensino de arte em sala de aula, a gente fica... Antes do novo ensino médio, a gente tinha 2 horários só de aula e a gente tem uma matriz curricular para seguir, né? Tem que seguir aquilo certinho, que é o conteúdo que vai cair no vestibular e o aluno tem que estudar, né? E acaba que não tem um tempo para experimentação nem de nenhuma linguagem artística. É mais história da arte que você vê em sala de aula, sim, né? Então, como veio essa proposta de eletiva de base, olha, tem 4 meses para trabalhar... 4 meses não, desculpa, 2 meses. 4 meses é o ano inteiro. 2 meses para trabalhar com o aluno uma proposta. Então, eu pensei, eu tenho que criar uma proposta que seja um laboratório de experimentações com os alunos. Então, eu penso no seguinte, trabalhei Brecht com eles para que eles pudessem estudar essas peças didáticas, experimentar a estética teatral, porque não adianta só eu falar o que é cenário, o que é figurino para o aluno se ele não experimenta, se ele não vivencia a construção de um cenário, a construção de um figurino e coloca esses elementos estéticos em prática. Então foi pensando nisso que eu peguei Brecht, né, com as peças didáticas, que a proposta de Brecht na peça didática é que nem precisa de um público.
né? O aluno aprende enquanto ele atua ali, né? E foi pensando nisso que eu criei essa proposta com os estudantes. Apesar de que a gente produziu um espetáculo no final, apresentou, mas se não tivesse apresentação, mesmo assim, já teria se discutido o conteúdo principal, né? Do que da formação que a gente queria com os alunos. É, algo que eu achei muito interessante no teu artigo foram as etapas, né, de construção dessa proposta de experimentação cênica. Então, escreve pra gente, pro público entender melhor como é que se chega a um produto teatral, né? Como é que se desenvolve um trabalho com alunos, muitos deles que inclusive não tinham experiência teatral, nunca tinham ido a um teatro. Compartilha com a gente a tua vivência. Então, assim, interessante que tu falou, os alunos não tinham. Eu fiz um questionário, né, pra entender quem eram esses alunos, né? Com quem eu ia trabalhar. E muitos nunca tinham ido ao teatro. Ver um espetáculo no teatro. Né? Perguntei também para eles, vocês conhecem Brecht? Apenas duas alunas conheciam Brecht da turma, porque elas tinham feito um trabalho comigo numa disciplina anterior e eu citei Brecht. Então, só duas alunas da turma. Perguntei se conhecia alguma peça e aí que não conheciam mesmo peças de teatro do Brecht. Então, assim, eu fiquei pensando, é para trabalhar a experimentação cênica? Então, eu vou proporcionar para eles algumas etapas até chegar a um espetáculo. Então, assim, primeiro a gente trabalhou com o reconhecimento do autor e o dramaturgo. Então, nesse processo, eu pergunto para eles, quem é Brecht? Então, aí, faço essa pergunta e deixo livre para os alunos pesquisarem. Já disponibilizo para eles uma pequena biografia, um videozinho do YouTube explicando 50 fatos sobre Brecht, e a partir daí, esse é o pontapé para eles, né? Então, eles tinham total liberdade de pesquisar quem era Brecht. E durante as aulas, né, as primeiras aulas, eles iam trazendo. Um trazia, professora, eu pesquisei quem é Brecht. Teve uma que explicou o que é a quarta parede, qual é o efeito que ele queria com quebrando essa quarta parede. Então, os alunos foram trazendo quem é Brecht aos poucos. Então, o interessante que eu achei desse processo foi a liberdade que eu dei. Até uma aluna trazer outros poemas de Brecht. Eu conhecia poucos, ela me trouxe outros poemas, aí daí já me dá uma curiosidade de saber, Brecht escreve bastante poema, então, e até que eu fui lá atrás, tem um livro de poemas de Brecht, aí eu já compro o livro de poemas, já levo pra sala de aula, então assim, há uma troca, primeiro, reconhecer quem é esse dramaturgo e a obra dele, né, primeira etapa. Depois, foi a segunda etapa, que é o reconhecimento da obra, né, da peça teatral. Como a gente tava trabalhando com as peças didáticas de Brecht, e só 2 meses, então a gente precisava focar. Então eu selecionei uma peça, que foi aquele que diz sim, aquele que diz não, e apresentei para os alunos. Aí de que forma que eu apresentei? Primeiro, eu queria que eles tivessem uma experiência com o texto, aonde eles imaginassem. Não queria que eles lessem logo a peça. E também não queria que eles vissem atores representando a peça, né, de forma visual, para eles não criarem depois aquela ideia de imitar a peça que assistiram. Então, eu levei um podcast. Eu levei um podcast da Bendita, né, da uma companhia de Santa Catarina. E lá nesse podcast, era um podcast da peça, uma peça radiofônica, que é uma proposta, sim, de Brecht também. Então, eu apresento para eles uma peça radiofônica, para eles poderem criar e imaginar. Depois é que a gente trabalha com texto. Aí eu já levo a peça escrita para eles, né? Aí a gente faz uma leitura dramática. Depois a gente faz uma tertúlia sobre a peça. O que é uma tertúlia? O que é uma tertúlia? Explica pro público. O que é essa tertúlia? Uma tertúlia, você lê o texto, né? No caso aí a peça. E o aluno escolhe um trecho que achou interessante e fala por que achou interessante. Se alguém também pode vir interferir em cima da fala do outro. Tu achou interessante esse trecho? Eu também achei interessante por esse outro motivo. E aí vai uma conversa. Então, a gente vai conversando com o texto, né? Esse é o momento do reconhecimento da obra, que é para eles se apropriarem bem da peça. Aí, depois, a gente faz um estudo sobre as relações e interações sociais, né? De poder e de grupos sociais que tinha dentro do texto. Eu esqueci de explicar também que a eletiva de base, ela é interdisciplinar, passou aqui na cabeça. Sim. O que isso quer dizer, interdisciplinar? Ela não é só com a disciplina de arte,
E ela precisa também ter outros professores. Então, eu tive auxílio das professoras de português, a professora Rosângela, e a professora de sociologia, a professora Ivanilde. Então, elas trabalharam comigo em dois momentos, né, dentro dessa eletiva. A professora Rosângela trabalhou muito com essa parte da, quando a gente está trabalhando a obra, de ver quem é o protagonista da obra, né, e essa análise mais ligada à língua portuguesa. E a professora de sociologia, ela vai vir trabalhar comigo com essa questão das interações sociais. Aí ela traz Foucault para falar sobre poder com os alunos, nessa, né, essa ideia de como funciona essa relação de poder na sociedade. E a partir do texto também, pensar quem é o opressor na peça, daquele que diz sim, daquele que diz não, né? Quem é o oprimido, né? Que relações sociais estão ali ligadas, né, intrínsecas. Então, foi muito interessante trabalhar com professora de sociologia. Isso já foi a terceira etapa, né? Sim. Aí, depois, era necessário trabalhar agora o corpo, né? Porque os alunos iam atuar. Trabalhar esse corpo do aluno, o adolescente, cheio de... amarras. Sim, cheio de amarras, de medos, né? Timidez. Então, eu precisava trabalhar isso com o aluno se eu queria levar ele pra cena. Aí, eu entro com jogos teatrais. Primeiro, com jogos lúdicos, para eles se soltarem, se sentirem à vontade com o espaço cênico, com a ideia de locomoção, de aceitação, de movimentos e até do seu próprio corpo. Jogos lúdicos. Aí depois a gente passa para os jogos teatrais, né? Eu trago alguns jogos de Boal para atores amadores, né? Inclusive, né, o Augusto Boal, que bebeu muito da fonte ali de Brecht, né, para a criação dos seus jogos, trabalho com não-atores. E Teatro do Oprimido. E Teatro do Oprimido, na sua obra, né? E, então, eu peguei como referência esses jogos dele, ele que é brasileiro. E também trouxe os jogos de Viola Spolin, tá, para trabalhar com os alunos. Então, isso tudo para trabalhar a improvisação, né, teatral, que é muito importante nesse trabalho com as peças didáticas, deixar elas como um modelo de ação, né? A Ingrid, também, Ingrid Coldella, grande pesquisadora que trouxe Brecht para o Brasil, ela fala dessa questão da improvisação, né, teatral. Então, eu queria trabalhar com os alunos toda essa questão do corpo e da improvisação com eles. Então, trabalhei com um jogo teatral, para depois começar o processo de criação, mesmo da cena, do que eles queriam falar. Eu acho engraçado que, de antemão, depois que eles conheceram a peça de Brecht, né, aquele que diz sim, aquele que diz não, eles falaram assim: professor, a gente não quer fazer a peça. Eles falaram assim: a gente não vai fazer não quer fazer a encenação. E eu não achei isso ruim, eu achei até bem interessante, porque a minha proposta era mesmo trabalhar com o texto de Brecht como um modelo de ação, um modelo... partida. Sim. A partir da peça de Brecht, né, do que ele vem trazendo, a discussão que ele traz para os alunos criarem. Aí eu perguntei para eles, dentro desse processo de criação: o que que vocês querem falar? Sobre o quê? Né? Vocês querem falar sobre o cotidiano da escola? Eu sempre com perguntas para eles. Não, vamos falar do nosso contexto na escola. Aí, do que vocês querem falar? Aí eu pergunto: qual é a coisa que vocês mais gostam na escola? Aí alguns foram dizendo: ah, eu gosto de escrever, redação. Outros: ah, eu gosto do acolhimento. E aí até teve um que falou assim: ah, eu gosto da hora de comer. Aí a maioria disse: ah, a gente gosta da hora de comer. Da hora das refeições é a melhor parte. Porque como é uma escola de tempo integral, eles ficam o dia inteiro na escola. Eles lancham, almoçam e lancham à tarde de novo. Então, três refeições. Aí você fala assim: ah, professora, a hora do almoço é a melhor hora na escola. Então, vamos falar, né, então, desse momento que vocês gostam. O que que vocês gostam na hora do almoço? Aí eles foram respondendo da comida. E aí eu pergunto: o que que vocês não gostam da hora do almoço? Aí chegaram no ponto: ah, professora, a gente não gosta do desperdício de comida, que a gente traga muita comida na hora do almoço, né? Então, assim, aí o gesto social, que o Brecht fala muito disso, né? Gesto social que a gente vai trabalhar é o ato de comer. É o ato de... Porque eles se reúnem todos no pátio, no refeitório, né? Que é o nosso refeitório, é no pátio, para fazer as refeições. Então, eu falei: então vamos observar como é que a galera come, como é que eles se comportam. E aí eles foram definindo alguns grupos, né? Tem o grupo que enche o prato, que são os esfomeados. Enche o prato, quer comer o seu e quer comer o do outro. Sai pedindo: ah, me dá um pouquinho da tua comida. Aí eles definiram: ah, tem o grupo do olho grande, que é aquele que enche o prato e não come nada, só vem reclamando: a comida tá ruim, não sei o quê, estraga a comida. Sim. E tem o grupo dos famintos,
que são aqueles que chegam no final da fila, já tá acabando a hora da comida, não tem mais comida e não pode nem repetir, porque alguém já, o olho grande já estragou a comida, né, que botou no prato. E aí, eles analisaram e viram esses grupos que tinha dentro da escola. Então, vamos fazer uma encenação. Vamos mostrar para a escola o que acontece. Porque o gesto social deles acaba passando despercebido. O que você faz todo dia, você não tem esse olhar distanciado, que é o que Beres propõe, né? O distanciamento. Então, eles queriam fazer com que o resto da escola se distanciasse, reconhecesse a ação, mas se distanciasse e visse que o que eles estavam fazendo é errado. Então, eles queriam a encenação, né? Bacana. Que é a peça O Grande Acordo, a história de um almoço. Eles contam para a escola. Né? E construíram todos juntos. Sim, uma construção coletiva dos estudantes. É, na hora de escrever o roteiro, a gente definiu apenas uma aluna para escrever, né? Ela escreve o roteiro de acordo com o que os alunos vão dando as ideias, mas as ideias todas foram dos alunos. Deles. Partiram deles. Aí ela vai criando, né? Como é que vai ser a cena, como começa a peça, né? Eles criam um roteirinho. E o resto, as falas, são tudo improvisação. E como eles usaram o texto de Brecht como modelo de ação, eles preservaram algumas falas. Por exemplo, a presença do coro no espetáculo que eles montaram. Tem um coro, né? O personagem falando em terceira pessoa, assim como o Brecht trabalha, né? Pra criar essa quebra, esse distanciamento. Tem personagens que falam em terceira pessoa. Tem algumas falas que se repetem, por exemplo, que eles criam a partir da fala de Brecht. Na peça, aquele que diz sim e aquele que diz não, tem um momento que os estudantes perguntam pro menino: a subida ali fez mal quando o menino começa a passar mal. E os meninos transformam isso numa fala da peça deles e falam: a comida ali fez mal, para dizer quando os alunos estão começando a reclamar da comida. Então, eles brincaram muito com o texto, né? Eles transformaram o texto de Brecht no texto deles. Que incrível. Esse processo foi muito interessante, né? E aí, a gente pôde ver, dentro dessa apropriação da criação de um roteiro, né, que eles criaram alguns itens assim, que a gente pode ver no texto do roteiro de Brecht. Por exemplo, a relativização da ação cênica. Né, tem um autor, né, o Bohain, no seu estudo, ele fala sobre isso. Né, que a obra de Brecht tem como elementos a relativização da ação cênica, a ruptura da ação, quando a gente tem um personagem que fala em terceira pessoa. Na peça, é a professora que fala do Brecht, assim: oi, sou professor, estou indo visitar um aluno e tal. Os meninos mantiveram essa estrutura e tem a professora que fala: oi, eu sou a professora, sou aqui da Escola Menino Jesus de Praga, os alunos acabaram de terminar o último horário, estamos indo para a hora do almoço. Então, assim, bem para criar essa ruptura da ação. Tem também a questão do distanciamento, né? Uma ação que instiga a decisões, que a ideia é que os alunos decidam mudar o comportamento de desperdício. E, por fim, a gente tem a continuação da ação. Quer dizer, a peça não termina quando se encerra. Os alunos propõem para o público que eles reflitam sobre sua ação. Então, a peça parece que continua depois. Que, no final, eles dizem assim. E eles criaram, né? Os personagens. E eles criaram. E aí, eles todos apontam para o público. E nós criaremos um novo grande costume. Pra dar essa ideia de que não acabou aqui com a peça. Temos que continuar essa ação. Fazer com que reverbere, né? Para toda a escola, para todos os alunos. Nossa, eu fiquei pensando, Dayana, quando tu fala também desde o início que tu não quis apresentar nenhum vídeo do espetáculo, e foi através do áudio, né? Do podcast. Eu acredito que tu instigou na cabeça deles. Eles criaram cenas, imagens, né? Isso. E a partir disso também tiveram essa autonomia, essa liberdade de criar o seu próprio espetáculo. Siga os nossos canais para mais conteúdos sobre cultura, educação, saúde, lazer e assistência. E o nosso bate-papo continua no próximo episódio. Não perca!